A moral é vista como uma moral utilitária. O bem é o interesse. O bem comum é o problema posto por eles de como é possível ou não, realizando os interesses privados e particulares dos indivíduos, chegar ou não ao bem comum. E, naturalmente, até que o velho Adam Smith não saiu tão mal. Construir a ideia da mão invisível não é, do meu ponto de vista, tão ruim quanto construir o modelo do pacto social fundante. Porque, mal que mal, a mão é invisível, a mão do mercado.